preso. O pai nos mostrou o caminho. Prepare o meu portão. Vou me juntar a vocês. Nós vamos esperar pelo colapso juntos. E se o Joseph estiver certo? Você já parou para pensar nisso tudo? Todo mundo acha que ele é louco, mas não é. Olha ao seu redor. Este mundo está no limite. Dá para sentir em seus ossos. Veja as manchetes. Veja quem está no comando. Você quer essa chave? Você acha que está salvando pessoas, mas elas já estão salvas. Nós tínhamos um plano. Você não compreende. Não acredita. Não se importa! Que Deus tenha piedade da sua alma.